Hoje a tia Aline vai contar mais uma historinha. A historinha da Chapeuzinho Amarelo, de Chico Buarque. Era a Chapeuzinho Amarelo, amarelada de medo, tinha medo de tudo. Aquela Chapeuzinho já não ria, em festa não aparecia, não subia escada, nem descia, não estava resfriada, mas tossia. Ouvia conto de fada e estremecia, não brincava mais de nada, nem de amarelinha. Tinha medo de trovão, minhoca, para ela era cobra e nunca apanhava sol porque tinha medo da sombra. Não ia para fora para não se sujar, não tomava sopa para não se ensopar, não tomava banho para não descolar, não falava nada para não engasgar, não ficava em pé com medo de cair, então vivia parada, deitada, mas sem dormir, com medo de pesadelo. Era a Chapeuzinho Amarelo. E de todos os medos que tinha, o medo mais que medonho era o medo do tal lobo. Um lobo que nunca se via, que morava lá para longe, do outro lado da montanha, num buraco da Alemanha, cheio de teia de aranha, numa terra tão estranha que vai ver que o tal do lobo nem existia. Mesmo assim, a Chapeuzinho tinha cada vez mais medo do medo do medo do lobo. De um dia encontrar um lobo que não existia. Chapeuzinho Amarelo, de tanto pensar no lobo, de tanto sonhar com o lobo, de tanto esperar o lobo, um dia topou com ele, que era assim, carão de lobo, olhão de lobo, jeitão de lobo e principalmente um bocão. Tão grande que era capaz de comer duas avós, um caçador, rei, princesa, 7 panelas de arroz e um chapéu de sobremesa. Mas o engraçado é que assim que encontrou o lobo, a Chapeuzinho Amarelo foi perdendo aquele medo, o medo do medo do medo do lobo. De um dia encontrar um lobo, foi passando aquele medo, do medo que tinha do lobo. Foi ficando só com um pouco de medo daquele lobo. Depois acabou o medo e ela ficou só com o lobo. O lobo ficou chateado de ver aquela menina olhando para a cara dele. Só que sem o medo dele, ficou mesmo envergonhado, triste, murcho e branco azedo, porque um lobo, tirado o medo, é um arremedo de lobo. É feito um lobo sem pelo, lobo pelado. O lobo ficou chateado e ele gritou: "Sou um lobo!" Mas a Chapeuzinho nada, e ele gritou: "Sou um lobo!" Chapeuzinho deu risada e ele berrou: "Eu sou um lobo!" Chapeuzinho, já meio enjoada, com vontade de brincar de outra coisa, ele não gritou bem forte aquele seu nome de lobo, umas 25 vezes, que era para o medo ir voltando e a menininha saber com quem não estava falando. Lobo, lobo, bolo, lobo, bolo, lobo, bolo, lobo, bolo. Aí, Chapeuzinho encheu e disse: "Para assim, agora já, do jeito que você tá." E o lobo parado, assim, do jeito que o lobo estava, já não era mais um lobo, era um bolo de lobo fofo, tremendo que nem pudim, com medo da Chapeuzinho, com medo de ser comido, com velho e tudo, inteirinho. Chapeuzinho não comeu aquele bolo de lobo, porque sempre preferiu de chocolate. Aliás, ela agora come de tudo, menos sola de sapato. Não tem mais medo de chuva e nem foge de carrapato. Cai, levanta, se machuca, vai à praia, entra no mato, trepa em árvore, rouba fruta, depois joga amarelinha com o primo da vizinha, com a filha do jornaleiro e com a sobrinha da madrinha e o neto do sapateiro. Mesmo quando está sozinha, inventa uma brincadeira e transforma em companheiro cada medo que ela tinha. O raio virou Ohai, barata é tabará, a bruxa virou Chabru e o diabo é Bodiá.